God, please, no! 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 Not bad. Now you. Agora depois daqui é final de 2x2. Oi. Felipe. Depois daqui é final de 2x2, depois final de 3x3. Mais 2. Foi bom, teve bastante modalidade. Mudar pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. A gente ia mudar pra melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. It's not as big as his game, but I'm, you know, getting there. It's close. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Legal! Bem louco!
You serious? For now.